Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Matheus trazendo primeira daily vlog do canal. Daily vlog do canal, é isso. Eu tô aqui no meu quarto, como vocês podem ver. Daqui a pouco eu vou sair daqui, que eu vou lá jogar basquetebol com dois amigos meus. Um é o Guilherme aqui. Isso, opa, tô mirando pra cima, porra. Que é só. Que é só. Então quando eu sair daqui, eu volto, firmeza? Valeu, falou! Bom, galera, tô saindo daqui. Tô aqui. Vê se o. Desculpa se o áudio estiver ruim, que eu tô pegando pra esse negocinho aqui. Eita, pô, pra ter botado. Aí, eu tô saindo aqui. Aí eu vou lá na casa do Guilherme. Depois de lá, a gente pega outro amigo lá. Aí nós vai jogar basquete. Eu vou mostrar uns lances aí pra vocês. É quando eu tiver saindo. Quando eu tiver saindo, eu volto. Firmeza? Valeu. Valeu. Bom, galera. É que já estamos ainda. Salve! Sou o Guilherme Marcelino. Ele é o. E bem-vindos a um canal CDV. Eu já falei essa parte. Já falou, foi mal. Já. Cheguei agora, né? Esse aqui é o outro membro do canal. Daí tá escuro, aí. Abaixa aí que você é mais alto que eu. Tem que olhar pro chão pra não ver se eu vou cair. E hoje a gente. Tá escorregando. E hoje, galera, a gente tá indo jogar basquete, como vocês podem ver. E vai ser um basquete bem divertido. Eu vou a gente vai gravar jogo. Eu vou pôr umas cenas aí pra vocês. E fazer. A gente vai dar tipo um trailer do que a gente vai fazer hoje. É um desafio do cestão, a gente vai inventar um nome ainda, por enquanto é desafio do cestão. E aí, muitas surpresas aí pra vocês. Eu vou deixar também algumas cenas pra vocês aí com uma música de fundo. Vai ficar bem dinâmico. Aí quando a gente estiver chegando lá, eu volto. Que eu tô cansada já. Então galera, já vou. Salve, chegamos na aqui, quadra ó. De basquete. Sumaré, pra quem não conhece. Não. É público, mas é bem legal. Sumaré é aspas, né? É, aspas. Mas é bem legal. Dá pra jogar um basquete divertido. Tem essa linda, maravilhosa rampa de skate que nós iremos mostrar lá de lado. E beijão aí. É quando a gente entrar lá dentro eu dou umas imagens. Vê imagens. Ó, tem gente jogando, hein? Vou ver imagens. Ó, tem gente jogando. Vê as imagens aí do lugar. Yes, it's a
gente voltou aqui. Vocês viram as imagens? As imagens. Bidê imagens, bidê imagens. Tá tranquilo. Tá bom. Tô aqui com o Matheus. Oi. A gente vai voltar lá jogar mais um pouco. Depois a gente vai embora. Vou arrebentar um cara lá. No... Ah, eu vou arrebentar, mano. Vou ter que parar de gravar aqui, senão depois não vai dar pra terminar o dele, né? A bateria tá acabando? Tô quase que nem o Júlio, coloca tudo na boca assim. A bateria está acabando. Olha o olha. Depois a gente volta pra encerrar a dele, mano. Ah, é aqui. Tira, porra! Três ganhos. Depois a gente volta. Vou trocado aqui, ó. Olha o Twin. Ah! Tchau, pô. Ah, tchau, galera. A gente não vai voltar. Depois? A gente ainda tem que gravar o desafio. Não, a gente vai finalizar depois. Daqui a pouco a gente volta. Voltamos logo. Não, deixa eu falar voltamos logo. Depois você corta. Assim. Opa, beleza? E aí, galera, daqui a pouco nós voltamos. Voltamos logo. Depois reclame do Plim Plim. O que você tem sobre dizer isso? Sou crime pessoa. Merece um papo. Bom, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. A câmera acabou, infelizmente, lá onde eu estava jogando basquete. Infelizmente, eu vou ter que terminar o vídeo por aqui. Se você gostou, dá aquele like. Tô terminando porque meu dedo tá dando tique. Se você gostou, dá aquele like pelo primeiro daily vlog aqui do canal. Firmeza? Compartilhe se puder e comenta aí do que achou. Firmeza? Valeu. Falou. Oh,